Olha, o nosso querido vaqueiro não tá aqui hoje, mas eu vou trazer para você que tá no momento de você aproveitar, porque tem muitas ofertas no site, no aplicativo, na loja, onde quer que você esteja. O armazém tá no ritmo do Hexa. E é nova campanha, que é a campanha Vai Brasil. Vamos conferir o videoclipe que tá demais. Acompanhe. Vai, vai, vai Brasil, que a gente fica torcendo pra valer, ligado em você, na frente da TV. Torcendo de TV Nova. No Armazém Paraíba tem Smart TV a partir de 899. A de 43 polegadas TCL é apenas 12 de 159,90. O smartphone Samsung M53 5G é só 10 de 149,90. E a fritadeira da Grande é só 10 de 36,90. No Armazém Paraíba a gente vai torcer para o Brasil ser campeão. Olé! Cuida, cuida! Aproveite, olha, no site, no aplicativo, na loja, aqui na SQR Code, você já entra direto e tem acesso a todas as ofertas. Aliás, uma melhor do que a outra. Tá na hora de você aproveitar. Ó, tá falando de 13º, olha aí, aproveita. Cuida, cuida! O Natal já chegou e é um olé de ofertas. Aonde? No Armazém Paraíba. Cuida, cuida! E eu quero saber, vem cá, você tá participando da nossa promoção? É a promoção...